pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Bianca Freitas e está começando mais um vídeo no canal. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho, deixe seu like e me acompanhe pelo Instagram que eu vou deixar passando por aqui. Como vocês estão, pessoal? Estou bem. Estou um pouco maquiada. Tirei umas fotos hoje. A Alice está lá em mãe e eu vou fazer uma sopa agora. Como se fala, vou descascar as coisas e vou pedir a receita à mãe, porque eu nunca fiz sopa, infelizmente. Aí eu vou agora pegar as coisas aqui. Peraí. Um calor, mas nós aproveita, né? Uma chuvinha, quando dá uma chuvinha assim. Pra fazer alguma coisa assim, né? Um caldinho. Pessoal, eu já descasquei, agora eu vou cortar miudinho. Tem pra ver, né? Tem pra ver, vou cortar aqui. Olha, pessoal, já cortei a carne, as verduras eu coloquei tudo junto, cebola e alho, não dá pra ver, mas foi isso. Aí agora eu vou refogar a carne. Ó, pessoal, vou refogar a cebola agora. Vou deixar dourar um pouquinho. Aí vou colocar colorau, quinoa, pimenta do reino. Eu acho que só. Vou colocar um pouquinho de tempero baiano. Chamichurri. Colocar a carne, pessoal.
Agora eu vou deixar ela ficar, né, cozinhar um pouquinho, pra depois colocar os legumes. Coloquei as verduras agora, acho que tá com uns 5 minutos, eu acho que eu coloquei. Eu tava queimando a carne, gente. Então vocês acreditam que tava queimando já? Aí eu fui coloquei as verduras. Tá um cheirinho muito bom. Ó. Gente, só, tá vendo que tá queimando? Ó, ficou do lado. Mas tá um cheirinho muito bom, ó. Daí tá lindo. É porque não dá pra ver da imagem. Macarrão agora. Agora eu vou deixar amolecer. Depois eu boto salsinha. Olha, a sopinha tá pronta. Pessoal, agora eu vou comer. Não deu muito caldo, né? Como vocês podem ver. Mas tá gostosa. Eu tô aqui limpando o fogão. Deixa eu botar aqui mais baixa a TV. Fogão, gente. Ai, meu Deus do céu. Tô limpando aqui o sofá, porque tá podre. Sabe o que é podre? Vocês não tem noção da cor do pano. Eu acho que a tela tá suja, peraí. Onde é? Olha a sujeira que tá saindo. Eu vi uma misturinha no YouTube. Só faltou o tal do vinagre do álcool, alguma coisa assim. Aí eu tô limpando. Não tá saindo muito? Não. Mas pelo menos vai sair um pouco encardido. Vou mostrar pra vocês, o bicho parou. Não tá indo, não. Não sei se quebrou ou entupiu, acho que não é não, gente. Travou o bicho aqui que não vai nem a pau. Eu vou passar no pano mesmo e vou limpando, é o jeito. Tá só mais uma vez, se não for, não vai. Vou colocar assim mesmo, pessoal. Vou dar uma sentada aqui, acho que vocês não estão me vendo. Ó. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't
Eu já tinha feito o arroz, aí agora eu tô fazendo a bisteca. Falta só fazer uma salada pra mim. Mas quando eu fui ligar a outra boca pra esquentar o feijão e fazer a bisteca, começou um barulho. E não tava vindo do fogão, tava vindo do botijão. Aí eu me desesperei. Aí eu liguei pra Guilherme veio em casa. Aí dava pra ver que era tipo registro, ele trocou. Mas não sei o que era. Ele tava meio duro mesmo pra quando você ia desligar e ligar. Mas foi um tempinho pra resolver. Eu comecei a fazer almoço, era 11 e pouco, né? Já vai dar 2. Eu tô morrendo de fome. O feijão já tava. O feijão tava congelado, sabe? Só falta eu terminar dessa bisteca e vou lavar uma alface pra mim. A bisteca tá no fogo. Tá cheio de óleo, gente. Sou doida pra um air fry pra não fazer sujeira. Eu já tinha limpado aqui, ó. Feijãozinho quente. Arrozinho. Só falta bisteca agora. Manguinho, só alface, tomate, arroz. Tomate, ó, eu fiquei com tomate na cabeça, que eu fiquei na dúvida se cortava ou não. Arroz, feijão e alface. Agora eu vou papar. Espero que vocês tenham gostado. O leite tá ali, ó. Vai ficar na parte de dentro, gente. Tá vendo? Aí... é dentro de casa, viu, gente? Aqui é só pra não passar pra sala. Mas é dentro de casa. Aí eu tô esquecendo um café, né? Se eu fazer exame, né? Aí eu vou iniciar outro vídeo, porque eu quero gravar outro vídeo. Então, quando acabar esse aqui, eu vou assistir... quando acabar esse, vai sair outro vídeo desse mesmo dia. Um beijo, o vídeo foi esse. Tchau!